Você, dentista recém-formado, que está iniciando a carreira, está aí totalmente animado, está aí pensando, como eu posso aumentar meu número de pacientes? Como eu posso criar um engajamento, um link com meus pacientes e fidelizar esses pacientes ao longo da minha carreira? Eu vou te ensinar. O passo a passo que eu utilizo é um método simples, totalmente aplicável, que começa com o correto diagnóstico, passa para um plano de tratamento, de controle e ajustes periódicos, no qual você faz um acompanhamento do seu paciente periodicamente, trazendo-o à clínica e fidelizando ao seu consultório. Sou Tassiana Drummond e te aguardo no dia 17 de julho, às 20 horas, para uma aula exclusiva sobre bruxismo,